Mesmo não tendo sido citado, Jair Bolsonaro, que não assinou o manifesto, disse que a carta que defende é a Constituição. Já que vão falar em votar contra, votar a favor, alguém discorda que essa daqui é a melhor carta da democracia? Alguém tem dúvida? Acha que outro pedaço de papel qualquer substitui isso daqui? Para fazer cartinha, servir de passaporte, fazer que é bom moço, não funciona. Tem que dar exemplo aqui. Bom, é uma boa defesa a da Constituição, a nossa Constituição, que prevê eleições periódicas de 4 em 4 anos. Isso é uma cláusula pétrea da Constituição, e o nosso presidente recentemente ameaçou com a não realização das eleições caso não houvesse segurança e transparência no pleito e coisa e tal. Ocorre que o nosso pleito acontece cercado de segurança e transparência. Sempre foi assim. Desde 1996 não houve uma única acusação que se comprovou real a respeito do funcionamento das urnas eletrônicas e do próprio sistema eleitoral. Na verdade, esse é um não assunto. A gente passou mais de 20 anos sabendo que no domingo de eleição a gente acorda, vota, depois se posiciona lá às 5 da tarde para acompanhar a boca de urna, a apuração, que sempre transcorre muito rapidamente, ali pelas 7, 8 horas da noite a gente já sabe quem é o vencedor, e nunca nos ocorreu questionar a lisura do processo, porque o processo é limpo, é auditável. Não existe sala escura com meia dúzia de autoridades que contam sozinhos os votos. Pelo contrário, o processo é todo aberto com a fixação do boletim de urna, com a quantidade de votos em cada sessão eleitoral na porta de cada sala. É acompanhado por perto de representantes de todos os partidos que se interessarem. Então é um processo transparente e, no final das contas, é a defesa da Constituição que está em jogo aqui, né? É a defesa de uma eleição limpa, de uma eleição transparente e de uma eleição em que derrotados aceitem elegantemente a derrota, parabenizem, se assim entenderem, o vencedor e partam para a oposição. Pronto. É só isso que está em jogo. A defesa do nosso sistema eleitoral e da nossa democracia conquistada a duras penas. Algo que a gente nem deveria está discutindo agora. E o presidente, por mais que não queira assinar a carta, por mais que defenda que o Brasil tem a sua democracia e esta não está em risco, em vez de minimizar um movimento que, no final das contas, está defendendo aquilo que ele diz defender também, poderia acolhê-lo e dizer: olha, eu não vou assinar porque me parece um movimento redundante. O Brasil tem uma democracia consolidada, mas eu, como democrata, entendo os anseios da oposição e de grupos empresariais, de, enfim, sindicatos, patronais e de trabalhadores. Entendo os seus anseios, abraço os seus anseios e aceito, como um bom democrata, o movimento. Mas não, ele ridiculariza o tempo todo. A carta a brasileiras e brasileiros, chamando-a de cartinha e se colocando ali, talvez ele não perceba, como alguém que se opõe a um movimento que fundamentalmente defende a democracia. Não havia ontem bandeiras de partidos, não há nenhum político, candidato a alguma coisa, teve a sua voz ouvida nos microfones do Largo São Francisco. Portanto, aliás, esse foi um cuidado que foi tomado pelos organizadores, o de não transformar aquilo num movimento sectário e partidário. É um movimento brasileiro, democrático, que poderia muito bem ser abraçado pelo nosso presidente caso a lógica de Bolsonaro não fosse sempre a do confronto, desde a época dos quartéis, né? Bolsonaro queria um soldo maior, queria salários maiores, e a maneira dele de negociar foi armando um atentado dentro de um quartel. Felizmente nunca foi levado a cabo. Como deputado, a sua atuação era na base do xingamento, chamar colega de vagabunda, de ameaçar meter a mão na cara de repórteres, inclusive mulheres, e tem sido essa a atuação também de Bolsonaro. O Bolsonaro precisa de, como presidente, precisa do confronto para sobreviver. O arranjo, a boa política, não fazem parte do dicionário do presidente. É uma pena. E ele poderia resolver essa questão simplesmente dizendo: aceitarei o resultado da eleição, seja ele qual for, a não ser que haja uma prova robusta de fraude, não havendo. A partir do dia 2 de outubro ou do começo de novembro, troca-se a faixa, parto para a oposição e jogo que segue. Enquanto ele não diz isso, essas palavras tão simples, né, essa construção tão simples de palavras, a gente tem todo o direito de achar que a nossa democracia está sim arriscada.
pelas palavras do presidente, pelas palavras do seu entorno e de membros, inclusive, das Forças Armadas. Enquanto a gente não tiver essa garantia da boca do presidente e de seus apoiadores, as cartas, infelizmente, serão ainda necessárias. Bom, ainda repercutindo essa carta, sem compromissos oficiais, Lula também foi às redes sociais, afirmou que defender a democracia é defender o direito a uma alimentação de qualidade, um bom emprego, saúde e educação. Segundo ele, esses são fatores fundamentais para recuperar o Brasil. Ciro Gomes, do PDT, afirmou que o evento na Faculdade de Direito da USP é um momento de união de diferentes setores contra os recorrentes ataques de Bolsonaro ao sistema eleitoral e ao próprio regime democrático. Exatamente essa frase, entre aspas. Simone Tebet, do MDB, escreveu, abre aspas, a sociedade levanta sua voz em defesa da democracia, fecha aspas, a qual defende e pediu tolerância, paz e respeito. Esse aqui é o posicionamento de candidatos à presidência da República. Lembrando, vou aproveitar aqui o gancho para lembrar que temos primeiro debate entre os candidatos ao Palácio do Planalto, marcado para o dia 28, é um domingo, às 9 horas da noite. Será realizado por uma rede de emissoras, é um pool, Grupo Bandeirantes de Comunicação, a TV Cultura, Jornal Folha de São Paulo, Google e o portal UOL. Encontro que contará no Grupo Bandeirantes com a força e a credibilidade da Band, nossa TV aberta, aqui da Band News FM, da Rádio Bandeirantes, do Band News TV, além das nossas mídias digitais.